estamos na parte 2, então já vou misturando aqui. Vou misturando rapidinho. Galera, eu não vou fazer só vídeo de slime, eu vou fazer vídeo de provando balas finas, que eu amo bala fina. Amo bala fina. Amo. Com todo o meu coração, eu amo bala fina. Eu não tô conversando mais com vocês, né? Não resolveu aqueles 2 jatos de água bricada. Não deixou ela boa, não, tá? Será que ela vai ficar fluffy igual a outra? A outra ficou fluffy. Aqui, a outra aqui. Galera, ela grudou no pano. Eu esqueci que não pode deixar no pano. Jesus, amor. Tô ferrada. Ainda bem que deixar ela aqui embaixo. Ainda bem que dá pra tirar. Jesus amado, o que eu vou fazer, galera? A mãe vai me matar. Tá, depois eu tiro isso. Calma, corre. Galera, eu vou pausar o vídeo pra me tirar lá líquido tudo ali. Então, já volto. Aí, galera. Opa, voltei. Galera, tá grudando muito. Eu tentei tirar na mão nesse intervalo. Saiu mais ou menos ali do pano. Só que, galera, eu tô achando que eu vou ter que pôr mais tornar. Que não tá dando muito certo. Não. Eu tô quase acabando minha água bricada. Fiz tanta água bricada aqui nessa slime. Que elas estão... Ela tá gastando mais água bricada que a outra. Aqui. Ela vira uma pocinha. E tá gastando mais água bricada que a outra. Entendeu? Tempero. Será que eu misturo com a mão? Eu não gosto de misturar muito com a mão. Tá, vamos misturar com a mão. Porque eu sou dessas, eu gosto de misturar na mão. Aqui, galera. A de hoje cedo tá dura. Endureceu porque eu não gosto de pôr slime no pote. Depois elas endurecem. Eu vou misturar o dedo com uma colher mesmo. Eu sou dessas. Rapidinho. Sou dessas. Rapidinho. Galera, aqui está o telemão. Calma, eu vou tentar. Vou pôr bicarbonatinho. Pouquinho. Agora vai ficar durinho. Dura, vai ficar duro. Fica duro, que depois muito carbonado,
Galera, tá pegando a forma. Então vamos pra parte 3. Se